Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. A palavra de Deus que aqui queremos proclamar nos interpele e, sobretudo, seja luz para nosso caminho e lâmpada para nossos pés. Prepara-nos para a escuta desta palavra santa de Deus, o que encontramos nas homilias de São Pedro Crisólogo. Ele comenta que aproximou-se um chefe da sinagoga, prostrou-se diante de Jesus e disse: Senhor, minha filha acaba de morrer. Mas vem, impõe-lhe a mão e ela viverá. Conhecedor do futuro, Cristo não ignorava que aquela mulher que lhe viria ao encontro. Por meio dela, o chefe dos judeus aprenderia que Deus não precisa sair do lugar, nem ser conduzido por caminho algum, nem ser levado pela presença física. Mas que devemos crer estar Ele presente em toda parte, todo em toda parte, sempre em toda parte. E podendo fazer tudo só pela sua vontade, sem o menor esforço, concedendo forças em vez de suprimi-las, afugentando a morte, não com a mão, mas com uma simples ordem, restituindo a vida, não pela medicina, mas apenas com uma palavra. Para Deus, a morte é realmente um sono, pois desperta o morto mais depressa para a vida do que se desperta alguém que está dormindo. Deus, meu irmão, minha irmã, restitui o calor vivificante dos membros gélidos do morto, antes que o homem infunda vigor a quem está no sono. Por isso, diz o apóstolo, no instante, no abrir e fechar de olhos, os mortos ressurgirão. O santo apóstolo Paulo, não encontrando palavras para exprimir a instantaneidade da ressurreição, lança mão de imagens. Pois como teria podido expressar-se com palavras quando o poder divino ultrapassa a própria instantaneidade? De que modo surgiria o tempo quando o eterno nos é dado sem limite de tempo? Como o tempo sugere limitação e eternidade exclui o tempo? Enquanto Jesus estava falando, um chefe aproximou-se, inclinou-se profundamente diante dele e disse: Minha filha acaba de morrer, mas vem, impõe tua mão sobre ela e ela viverá. Jesus levantou-se e o seguiu junto com seus discípulos. Nisto, uma mulher que sofria de hemorragia há 12 anos veio por trás dele e tocou a barra do seu manto. Ela pensava consigo: se eu conseguir ao menos tocar o manto dele, ficarei curada. Jesus voltou-se ao vê-la e disse: coragem, filha, a tua fé te salvou. E a mulher ficou curada a partir daquele instante. Chegando à casa do chefe, Jesus viu os tocadores de flauta e a multidão alvoroçada e disse: retirai-vos, porque a menina não morreu, mas está dormindo. E começaram a caçoar dele. Quando a multidão foi afastada, Jesus entrou, tomou a menina pela mão e ela se levantou. Essa notícia espalhou-se por toda aquela região. Amado e amada de Deus, somos chamados a crescer na fé, confiando incondicionalmente em Deus. As condições de nossa vida nos desafiam. Não damos conta de conduzi-la por nós mesmos. Por isso, enquanto Jesus estava ali falando, um chefe aproximou-se dele e inclinou-se profundamente, reconhecendo que ele é a fonte para lhe fazer um pedido. Minha filha acaba de morrer. Vem, impõe tua mão sobre ela e ela viverá. Este é o grande testemunho, um testemunho dado. Cristo é a fonte, por isso precisamos nos exercitar para reconhecer que de fato Ele é a fonte. E Jesus se levanta e vai seguindo com seus discípulos. No meio do caminho, uma mulher que sofria de hemorragia há 12 anos veio por trás dele, tocou a barra do seu manto. E ela pensava consigo, também reconhecendo que Ele é a fonte: se eu conseguir ao menos tocar no manto dele, ficarei curada. Foi quando Jesus se voltou e ao vê-la disse: coragem, filha, a tua fé te salvou. Para nos mostrar qual é o caminho. Não podemos querer conduzir a nossa vida, embora o nosso esforço pessoal seja indispensável, apenas com a nossa força.
A mulher ficou curada a partir daquele instante, porque acreditou, tocou nele e por ele foi tocada. Assim como aquele chefe, que ao chegar na casa dele, o Senhor encontra os tocadores de flauta e a multidão alvoroçada. E o Senhor lhes diz para mostrar que Deus é a grande força e a única fonte, a fonte do amor que transforma. Retirai-vos, porque a menina não morreu, mas está dormindo. Caçoaram dele. Quando a multidão foi afastada, Jesus entrou, tomou a menina pela mão e ela se levantou. A notícia se espalhou. Deus é a fonte. Deus é a fonte porque é misericórdia. A misericórdia de Deus, infinita e abrangente, nos faz refletir bem o que encontramos na carta aos Coríntios de São Clemente I. Não temos um só Deus, um só Cristo, um só Espírito da graça derramados sobre nós, e não há uma só vocação em Cristo? Porque arrancamos e despedaçamos os membros de Cristo e nos revoltamos contra nosso próprio corpo e chegamos à loucura de esquecer que somos membros uns dos outros? E vem a recomendação. Lembrai-vos das palavras de nosso Senhor. Ai daquele homem, melhor lhe fora não ter nascido do que escandalizar a um dos meus eleitos. Melhor que lhe fora ser amarrado a mó de moinho e afogado no mar do que perverter um só dos meus escolhidos. Amados e amadas de Deus, o Senhor nos convida a nele depositar toda a nossa confiança, porque ela é a fonte. Assim poderemos renovar a nossa vida e fazer de nossa vida, de verdade, a fonte de um grande instrumento de amor para ajudar o mundo a abrir-se a este amor. Unidos à amada Mãe Maria, supliquemos a graça de uma confiança profunda e incondicional em nosso Deus. Supliquemos. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar. Só lá na serra tu és esplendor de toda esta terra, também és fulgor. Amado irmão, amada irmã, com a alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeira de um povo.